Não atrapalhem o trânsito, né, Daniel? Governadora, a senhora já tem algum indício de... qual foi a motivação desse incêndio? O que foi que aconteceu? Tudo aponta para uma motivação política agora. Tomara que seja um caso apenas isolado. E a minha polícia estadual, polícia civil, ela tem sido extremamente eficiente. E logo, na investigação, chegar a uma conclusão no relatório. Eu espero que chegue breve. Naquela rua tem câmeras, então eu acho que nós temos todas as condições de ter uma interpretação rápida sobre isso. Mas qual seria o interesse? Não tenho a menor ideia de quem fez, como é que eu vou saber qual é o interesse da pessoa? O secretário da Segurança falou com a senhora sobre isso? Não, ainda não. Eu deixei para mim, a Polícia Civil, que logo...